Muca, não me pula, filho da puta. Não me pula. Moleque, eu quero te cobrar um bagulho. Papo reto. Papo reto. Tu lembra quando tu fez aquele vídeo? Aquele vídeo não, tu mostrou na live. Mostrando cada lugar do Rio, no Google Maps. Hum. Tu não falou da Ilha do Governador. Óbvio, lugar inútil, moleque. Inútil. É Bangu, filho da puta. Quem liga pra ele do governador, moleque? Só tem retardado que mora aí, só lerdão, moleque. Pega a tua visão, deixa eu te mostrar meu cachorro. Aqui é lugar de cria, pô. Não quero mais fazer live. Sério, Papo não reto. quero mais. Ô, Moleque, internet eu nunca vi isso. 3 anos de live. Eu nunca vi alguém mostrar um cu cabeludo na live. Papo reto.